agora a apresentação da primeira série com 4 equipes na água. Vão nadar na primeira série, na ré número 3, o Tijuca, a quadra BDA. Indaiatuba vai na ré número 5, o Grêmio Náutico União na 6. Aí o Tijuca, a equipe da ré de número 3. São 4 times, como o Patrick Winkler falou. É a última prova do dia, o 4x200. Depois nós vamos para as finais B. Temos as finais B para fechar o dia número 2 do Campeonato Brasileiro, o troféu José Finkel. E olha, galera, daqui a pouco, hein? Daqui a pouco tem o MVP no masculino. O MVP no masculino é uma escolha do grupo editorial Suentiero, que aponta todos os dias o melhor atleta no masculino, o melhor atleta feminino, a melhor performance nas provas individuais. Você está acompanhando a partir de agora a primeira série do revezamento 4x200 metros nado livre. Estão na água pelo Tijuca na raia número 3, Nicolas Gama. BDA na 4, Gabriel Bozolo. Na 5, Indaiatuba, André Ramos Rocha. Grêmio Náutico União na raia número 6, Luiz Felipe Loureiro. Aí o revezamento 4x200 metros nado livre. E olha, hein, vou chamar com tela dividida. Eu quero saber quem foi, pelo grupo editorial da Swim Channel, quem foi o MVP. Tá aí, Leonardo de Deus, aquele 1,57,61, eu falei. É a oitava vez este ano que o cara nada abaixo da barreira do 1,58. Leonardo de Deus, o MVP da etapa de número 2, escolhido. Dois nadadores da Unisanta, Patrick. A Unisanta foi o destaque do dia em número de medalhas de ouro. O Léo de Deus venceu e não foi fácil, tá? É, fez uma disputa maravilhosa com o Albiero e o Gonchi. Disputa maravilhosa, venceu, não foi fácil, mereceu o MVP. E, coach, vendo essa primeira série aí do 4x200, a gente falava que o Grêmio Náutico União teve 4 nadadores de 1.500, um ao lado do outro. E esses 4 nadadores voltam agora para a água, agora como um time e não adversários. Então a gente está falando de Luiz Felipe Loureiro, que está na água, o Pedro Farias, Matheus Meneque e o Thiago Rufino nadaram um do lado do outro, são adversários. Passaram-se 20 minutos, os 4 nadam juntos e é uma equipe. Natação, uma coisa de maluco. Legal demais, olha, virou na frente a BDA, hein? A BDA na frente, está aí o Gabriel Bozolo, vem a liderança. Ele está sendo atacado neste momento. Pela raia número 5, André Ramos Rocha Silva, atleta de Indaiatuba. Indaiatuba vai entregar na frente. Bozolo tenta sustentar. Indaiatuba e a BDA. Acelerou, incrementou a braçada. Indaiatuba na água. Olha, 1,54,71. 1,54,71 é o tempo marcado ali pelo André Ramos Rocha Silva. 1,54,71. Estão nadando agora pelo Tijuca na raia número 3, Caio Cosato. Pela ABDA na 4, Matheus Garcia. Pela Indaiatuba na 5, Gabriel de Paula. Na 6, é o Grêmio Náutico União, Pedro Guastelli Farias. ...4x200 metros nado livre, o recorde de campeonato é do Minas, é um recorde do ano de 2019. 7:15:19. É recorde que pode cair hoje. Tá nadando bem aí o Gabriel, hein? É o Gabriel, não, é o Matheus. Matheus, belo parcial, hein? Botou a BDA na frente o Matheus. Matheus que estava treinando alguns meses nos Estados Unidos, está de volta em casa. Tá aí a BDA na liderança. Aí o Matheus e Garcia, liderança neste momento. Indaiatuba é o segundo, o Grêmio Náutico União é o terceiro. Tijuca é o quarto. Últimos 50 metros de prova, liderança absoluta, BDA. Matheus e Garcia. Indaiatuba estava na liderança no primeiro nadador. O Grêmio Náutico União já deve passar ali, hein? Grêmio Náutico União está mais próximo de chegar em segundo. Matheus Garcia sofreu. Aí, para terminar essa prova, a galera se aproximou. O Grêmio Náutico União vai entregar. Olha ali, ó. Temos um jogo, hein? A BDA na frente, o Grêmio Náutico União em segundo. Estão nadando agora os terceiros nadadores pelo Tijuca.
Lucas Real. Pela BDA, João Nunes Neto. Pela Indaiatuba, Rafael Petrobon. Grêmio Náutico União, Matheus de Meleque. Só na saída, a equipe da BDA com João Nunes Neto. Olha a vantagem que o João meteu ali, galera. Olha aí. Baita parcial, hein? A característica mais do nadador em velocidade. Vamos ver se ele consegue sustentar essa vantagem. Nada grande, nada forte. Pegada boa, o João. A BDA tem uma vantagem. Matheus de Meleque briga ali. Junto com Rafael Petrobon, Indaiatuba e Grêmio Náutico União. A BDA em primeiro. Como abriu a vantagem, o Rafael? Ah, baita vantagem. Crawl marcado, crawl forte. Cotovelo alto, pegada boa, tá aí. João Nunes Neto, últimos 50 metros. Matheus de Meleque, do Grêmio Náutico União, bota a equipe na segunda posição. A vantagem gigantesca que o João conseguiu abrir nesse parcial. A BDA na frente. Vai pular na água o quarto e último nadador. A partir de agora é o quarto e último nadador na água, hein? Está na água, fechando pela ABDA o Bruno Rossocal Oliveira. Pelo Tijuca vai fechar Kaique Mendes. Pela Indaiatuba fecha Gustavo de Pedroso. Grêmio Náutico União, raio número 6, o Thiago Ruffini. Você está vendo aí em duas câmeras, lá em cima. A equipe da BDA, Bruno Rossocal Oliveira. O Bruno, atleta revelado lá em Presidente Prudente, especialista nas provas de peito e medley. Tá aí, botando a BDA para vencer a primeira série. Poxa, enquanto a gente vê os últimos 100 metros da primeira série, na próxima série, o Unisanta poupou o Guilherme Costa no 4x200 livre, é isso? É uma estratégia. Ele tem um time homogêneo, né? A gente está vendo o Léo de Deus aí se preparando para andar o 4x200, André Pereira, Felipe Ribeiro, Gabriel Ogawa, mas o Cachorrão foi poupado. Eu acho que faz parte até mesmo da busca de resultados até mesmo mais expressivos na competição, né? Ele bateu o recorde de campeonato agora, dos 1.500 metros nado livre. Ele tem chance de bater o recorde de campeonato nos 800. Tem ainda a prova dos 200 metros nado livre. Eu acho que há uma análise, Patrick, muito profissional sobre esse aspecto, né? E olha, por falar em profissional, é o Grêmio Náutico não chegando, hein? Thiago Ruffini aproximando. O Bruno Rossocal Oliveira aparece na tela, mas o União está chegando perto, hein? O Grêmio Náutico União vai passar. Vai passar o Grêmio Náutico União. Abre essa câmera que o Grêmio Náutico União... Deu o Grêmio Náutico União vencendo, hein? 7:45:36. A segunda posição, 7:47:78 para a BDA. Em terceiro chegou a Indaiatuba, 7:52:17. E em quarto lugar chega aí o Tijuca, 8:11:41. Aí, portanto, a primeira série, revezamento 4 por 200 metros, nado livre, categoria masculino. Tá aí a galera já aqui enfileirada na nossa frente. Patrick, vai apagar essas luzes aí para a entrada da galera do 4x200 metros nado livre, a segunda série.
Apagando-se as luzes. Vamos para a segunda e última série do revezamento 4 por 200 metros, nado livre masculino. Parada na raia número 8, equipe do Fluminense Futebol Clube do Rio de Janeiro. Tá aí, ó. A raia número 7, a equipe do Esporte Clube Corinthians Paulista. A raia número 6, a equipe do Clube de Regatas do Flamengo. A raia número 5, a equipe da Unisanta. A raia número 4, a equipe do Esporte Clube Pinheiros de São Paulo. A raia número 3, a equipe do Minas Tênis Clube. A rede número 2, a equipe do SESI de São Paulo. A rede número 1, a equipe do Clube Curitibano do Paraná. Galera do Pinheiros aqui enlouquecendo. É a turma do Juvenil aqui, ó. Torcida mais animada. Galera do Pinheiros enlouquecida aqui. 4 por 200 metros, nado livre a partir de agora. Recorde de campeonato é da equipe do Minas, 7:15:19. É um recorde do ano de 2019. Estão na água os nadadores que nadam a final do revezamento 4 por 200 metros, nado livre masculino. A partir de agora, emoção total. Na 1, nada pelo Curitibano, Cauê Gluck. O SESI abre com Bruno Dutra. O Minas abre com Eduardo Moraes. Pinheiros com Kaique Cauã. Unisanta abre Leonardo de Deus. Flamengo na 6, Murilo Sartori. Corinthians na 7, Brando Almeida. E na 8, João Pierre Campos do Fluminense, Patrick. Olha, ontem o SESI abriu em primeiro lugar e fez uma estratégia kamikaze. Depois do Bruno, a gente vai ter o Vinícius Assunção. E na terceira posição, o velocista Pedro Spajari, que entrou nesse 4 por 200 livre ali. Olha que interessante a estratégia do SESI. Galera, o Bruno Dutra foi quem fechou o revezamento ontem do SESI. Ele que está abrindo o primeiro 100 metros, é ele que passa na frente, hein? O Bruno Dutra, raia número 6, 52:35. SESI na frente. Perdão, raia número 6 não é o SESI, coach, acorda, é o Flamengo, Murilo Sartori, Flamengo na frente. E eu chamo a atenção para um detalhe, né? O revezamento do SESI ontem, 3 dos 4 aqui estão. O único que não está, o Gabriel Machuco, foi substituído pelo Samer Abdala. Murilo Sartori na liderança. Olha, agora apertou, hein? Agora sim, Bruno Dutra, SESI. O Minas também cresceu, Eduardo Moraes, Murilo Sartori ficou, tô vendo o Minas na frente, Eduardo Moraes, a raia de número 3, o Minas, Eduardo Moraes, Minas vai entregar na frente, Eduardo Moraes, 1:48:47, melhor marca pessoal, estão nadando agora pelo Curitibano, Vinícius Viebrante, César Vinícius Assunção, o Minas Lucas Peixoto, Pinheiros Heitor Napolitano Reis, Unisanta André Pereira, Flamengo Caléo Damas, Corinthians Bruce Almeida, Fluminense Matheus Avelar, Patrick. O César joga duríssimo, Vinícius Assunção é especialista no 200 livre. A gente vê agora, ele vai manter, ele tem uma volta muito boa no 200 livre. Agora o Minas Tênis Clube, com a abertura do Dudu, mantém a primeira posição. Minas Tênis Clube com cara de favorito, coach. Olha, a tendência aqui é a seguinte, é o Lucas Peixoto sustentando o ataque do Vinícius Assunção até agora, mas vai ser difícil sustentar na volta.
Vinícius Assunção aproximou. Lucas Peixoto está segurando. Ontem Lucas Peixoto foi quem abriu o revezamento do Minas para 48. O Vinícius Assunção ontem foi o segundo nadador do SESI. Ainda na frente o Minas. A tendência agora é o SESI tomar a frente. Última virada a partir de agora. Estão na água nesse momento os segundos nadadores. Lucas Peixoto mantém a liderança. SESI em segundo. Peixoto sustentando. Vinícius Assunção entra com a perna. Olha o Lucas Peixoto. Segurando, hein? Uma frequência mais alta. Olha, não botou não. Não deu não. Lucas Peixoto está sustentando. Olha o Lucas Peixoto. Provaço do Lucas. Aliás, provaço do Eduardo Moraes. Provaço também do Lucas. Minas sustenta. Baita prova do Lucas Peixoto. Integrou na frente. Vai embora que agora é o Minas Tênis Clube, terceiro nadador na água. Curitibano nada com Caio Rocha. César Pedro Spajari. Minas é Nicolas Albiero. Pieros é Leonardo Santos. Unisanta Felipe Ribeiro. Flamengo Stefan Steverink. Corinthians Miguel Ribeiro. Fluminense é Caio Brito, Patrick. Olha, coach. O Pedro Spajari tirou toda a diferença em 50 metros. Ele é especialista nos 50 metros. Né, tá nadando com o Nicolas Albiero, que tem uma bagagem de 200 muito boa. Mas é a coragem do Pedro Spajari de passar e buscar para dar um calor para a prova, é de tirar o chapéu. Vamos ver como ele se sustenta na segunda metade da prova. A gente chama de team player. Spajari dando tudo, hein? Spajari dando tudo. Gostei demais ontem ele abrindo o revezamento 48-60. O cara é de fé, o cara é time. O cara é time. Tá na prova, Patrick. Nicolas Albiero mantém a liderança. Tá aí o Minas. Uma vantagem tendo o Fernando Schaefer pra fechar, meu amigo. Segura, leva pra casa, vai dar Minas. E olha, o Spajari não abre. Tá ali, ó. Brigando. Ali, ó. Não abre, não. Nicolas Albiero, e ele já foi ali para junto da raia, vai atacar o Nicolas, vai atacar o Nicolas, Spajari não abriu, tá no pé, mas não entrega, Nicolas Albiero virou, César em segundo, na terceira posição, atimbora, Nicolas Albiero na frente. Nicolas Albiero na frente, vem para os últimos nadadores agora, hein, fechando aqui o terceiro nadador, o Pinheiros na 4, o Unisanta na 5. A briga pelo terceiro lugar, Pinheiros e Unisanta. Pinheiros e Unisanta. Nicolas Albiero vai entregar para o Fernando Schaefer. Fernando Schaefer. Está na água. Quarto nadador pelo curitibano, Marcos Gabriel Daurizio. SESI é Samer Abdala. Minas é Fernando Schaefer. Na 4 é o Pinheiros com Bruno Correia. Unisanta, Gabriel Ogawa. Flamengo é Pedro Souza na 6. Na 7, Davi Leone Zanella. Fluminense na 8, Gabriel Arteiro. Revezamento 4 por 200 metros, dado livre. Último nadador na água, Patrick. A vitória vai ser do Minas Tênis Clube com o Schaefer na água. É muito difícil alguém buscar. Agora a missão do SESI é sustentar a medalha de prata em cima do Pinheiros e do Unisanta. Unisanta em terceiro, Pinheiros em quarto. Faz tempo que eu não vejo o Pinheiros fora do pódio. Ah, mas tem Breno Correia fechando. Gabriel Ogawa não entrega. Breno Correia já colocou o Pinheiros em terceiro. Resta saber se ele vai chegar no Samer Abdala. Fernando Schaefer é o primeiro. Últimos 100 metros de prova, você está vendo. Samer Abdala virou. Breno Correia agora é o Pinheiros. Virou o Gabriel Ogawa. Unisanta em quarto. Últimos 100 metros de prova, você acompanha a partir de agora. Minas em primeiro. Segunda posição é o SESI. Pinheiros é o terceiro. Último nadador, olha, recorde de campeonato, eu repito, hein, 7:15:19, 7:15:19, tem tempo para recorde, 6:46:51 foi o parcial lá dos 50 metros, tem tempo para recorde, Fernando Schaefer na liderança, vai entregar na frente, Fernando Schaefer, Samer Abdala em segundo, César, olha o Breno Correia, olha o Pinheiros, a briga pela prata, Pinheiro chegando no SESI, Minas vai vencer, deu Minas, olha a prata, é do Pinheiros, Breno Correia pega a medalha de prata, entrega aí, o SESI é a medalha de bronze. Campeão é o Minas Tênis Clube, 7:14:40, novo recorde de campeonato, 7:20:89. É o tempo da medalha de prata para a equipe do Pinheiros.
A medalha de bronze fica com o SESI. 7:22.74. Tá aí, portanto, os três primeiros colocados. A Unisanta, Patrick. 7:23.86. Cachorrão mudava isso aí, hein? Dá para fazer várias análises. A primeira é o seguinte. O Minas dominou de ponta a ponta. O Minas era o favorito e confirmou o kit massa do Minas Tênis Clube. O Pinheiros teve que mostrar tudo que sabe para ganhar essa medalha de prata. E agora a gente vê uma disputa do SESI e do Unisanta. O SESI ontem fez uma estratégia kamikaze. Abriu com o Spajari, Vinícius Assunção, e foi decaindo, mas porque era estratégia kamikaze. E hoje foi a mesma coisa. E chega uma hora que dá certo. O SESI não estava cotado para subir no pódio do 4x200 livre. Ele arrancou essa medalha. Ele arrancou, mérito. Foi uma estratégia de revezamento muito bem montada. Abriu com o Bruno Dutra, depois do Vinícius Assunção. Eu não lembro de ter visto o Pedro Spajari nadar 200 livre nos últimos 6 anos. Não lembro de ver ele nadando, nem revezamento. Segurou, passou forte, foi corajoso, segurou. SESI medalha de bronze e Unisanta quarto lugar. Se o Cachorrão tivesse nadado, teria sido outra história? Talvez a prata, o ouro era muito difícil. E olha um detalhe, viu? Aí está sendo anunciado nesse momento que a equipe do Minas bateu o recorde de campeonato e também o recorde da piscina. Foram batidos os recordes de campeonato e o recorde da piscina. Pessoal, eu tô aqui com o revezamento campeão do 4x200 metros livre, a equipe do Minas, que inclusive bateu o recorde da piscina e vai ter seu nome estampado aí no quadro de recorde da piscina também. Meninos, vocês já esperavam e como vocês se sentiram nessa prova? Bom, eu acho que falar que você esperava alguma coisa não é muito verdadeiro, mas a gente treinou muito, a gente trabalhou muito para alcançar nossos objetivos. A gente sabia qual era o recorde, né? A gente tinha isso em mente, era uma meta. Então a gente realmente, juntos, trabalhamos o nosso mental e o nosso físico também para a gente poder chegar aqui e alcançar esse recorde. Estava um pouco agarrado o 4x200 nosso nas últimas duas competições, mas a gente finalmente conseguiu, acho que, quebrar um pouco essa barreira e vencer esse fantasminha aí e levar essa vitória. Como você sentiu a partir da prova? A prova foi boa, eu acho que o 4x200 no Brasil tem tido uma alternância na liderança muito constante, briga com Minas, Pinheiros, SESI, Unisanta, a gente está sempre brigando pelas primeiras colocações, então é sempre muito bom ajudar o Minas aí a chegar no topo do pódio. Isso aí, boa noite. A gente estava com esse recorde de campeonato aqui na mira, era o objetivo que a gente estava, muito feliz de poder ter ajudado o Minas aí, agradecer o Minas mesmo ao Exército Brasileiro. É isso aí. Muito obrigado e seguimos. And we have an American guy here. How you feel about your race? Yeah, it was good. It was a tough double I had tonight, but I'm happy to do it with these guys and I'm just very grateful for this opportunity. Estoy muito grato and for Minas and Sergio and all of it. I'm just having fun. Obrigada. Parabéns, meninos. Essa é a Swim Channel conectando você à natação.